O que você vai tocar agora? Tico Tico aonde? Tico Tico no fubá, Mário Zan. Então prega a fumo, faz essa sanfona chorar. Vou remedar, lá vai. Assis, eu acho que eu vou comprar uma sanfona, fazer uma dupla com o senhor. O que, que você acha? É, olha, eu vou aceitar, hein? Eu vou juntar um troco, em vez de comprar uma moto, eu compro uma sanfona. Quem quiser doar uma sanfona com o velhinho, ele aceita. Com as duas mãos. Com as duas mãos? Ô, beleza! Ei, mas você merece, viu, seu Assis? Você merece, porque você tá dando um incentivo pra molecada de hoje também, né? Aí, molecada, vocês que gostam de funk, fica compondo essas letras sem noção, vê aí. Olha só que cada moda gostosa que seu Assis toca, vocês podem fazer coisa melhor do que esses funk aí.